pronto. Você vai morrer. Ah, você tá com a máscara. Eita. Ai, eu sou muito ruim nesse negócio aqui. Ah, você tá com a máscara, acertei o tiro, não sei se não morreu. Agora? É, acertei o tiro aquela hora lá. Ah tá, naquela hora. Mas não tirou dano nenhum, mano, eu juro pra você. Eita, nego. Oi, isso, tá pegando? Não. Ah, é impossível isso. Tá dando umas quedas. Eu tava com 20 mil, agora eu não tô nem com mil mais. Ah, eu sou muito ruim nesse negócio. Eu sou muito ruim. Sabe o que é ser ruim mesmo? Quanto de vida você tá? Hein? 100%. Aí é seu bosta. Vai segurando aí, ó. Agora pegou, isso é pegar, velho. Galera, fizemos uma kill nesse bosta aqui. Manda um salve aí. Salve. O bagulho é louco. Louco nada, você é muito ruim. Nossa! Você é louco! Ah, tá bom, não! Cadê? Ah, ô, sai fora! Ah, ô, você morreu assim, ó. 3/1. Você viu, meu bagulhinho tá azul, velho, até... Ai, filha da puta, fiquei preso. Tá azul, tá azul. Ai, velho. Mano, se eu quiser virar essa bosta, deixar você com dois só e depois mais eu faço. Faz nada. Nossa! Acertou na cabeça, você é louco. Não. Headshot acertou no pé. Não, mas como, o tiro foi na cabeça? Como foi no pé? Oi? O tiro foi na cabeça? É. Tá. Ah, sai daqui, velho. Você é louco. Ah lá. Vai segurando. Esse é em bot ligado aí. Viado. Sou hack. Tô com 10. Tô com 10 de vida. Não, para! Acertei na cabeça do panda ali. Nem tirou meu capacete ainda. Pra mim isso é errado. É pra todo mundo quase quando eu jogo fala que sou errado. Segurando HS de faca, mano. De faca? De faca? O bagulho parece mais um... machadão? Ah, agora acertou a minha cabeça, galera. Nossa, fiquei com... tá desnorteado, bagulho. Eu apertei o kit e não carregou lá. Armas. Isso, eu gravei isso. Não deu tempo de abaixar. Sou muito bom nisso.
Ah, para, sabe? Ah, que cagada! Eu tirei no susto. Eu preciso fazer missão, mano, pra liberar mais título. Ai, meu Deus. Sai daqui. Ô louco. 7. Eu tô quantos? 6. Ah, para. Como que ele morreu, velho? Você nem acertou, mano. Ah, que não acertou esse jogo que é mó bugadão. Pior, essa tela também é bugada mesmo, pior. Eu sei que é bugado. Oh, como? Quero ir na faquinha contra os caras, mano. Ah, ô, sai daqui. Sai daqui o quê, filho do céu? Essa, esse bagulho, seu. Ah, ô, como isso? Ah. Eu sou muito ruim, olha, você fica com esse panda na cara aí, fica distraindo eu. Vou mostrar o vídeo chorando, né? Vacilão. Tô nem aí. Ai, meu Deus do céu, que susto. Você nem sabe onde eu tô, né? Não. Meu Deus do céu, arrancou tudo minha vida, tô com 2 de vida. Ah, ô, Matheus, ô. Tá segurando aí, ó. Ó, tem um cachorro latindo aqui. Tirado ou não? Quê? Tirado. Gravou essa, né? Gravei. Yeah. Tá gravando tudo. Eu dei 2 head, não sei. E eu dei 2. Caralho. Acabou a bala. Ai, velho! Era pra mim ter dado esse head, eu troquei. Dei que aqui na hora. Eu sou muito ruim, viu? Eu sou muito ruim. Como que você deu uma facada desse aí? Facão usado, filho. Eu vi isso, hein? Tô vendo esse dinheiro aí. Ah, velho, que cagada! Não! Mentira isso! Ô, você tá de aimbot, mano. Tá de aimbot. Eu vou passar isso. Você virou e já deu head, aham. Eu tô gravando, velho. Tô gravando. Você vai morrer. Pô, tá dando uma esquerda de FPS muito louco. Puta que pariu. Dormiu, né? Me assustei, tremeu tudo aqui. Uma causada pra completar, então. Meu Deus do céu.
Red Team, win! Ganhei. Ganhou.